mais um bocadinho dos Alpes. Ah, aquele cachorro grandão. Cachorro caramelo. Ó, estamos aqui já no comboio de pra ir pra Zermatt, mais uma horinha. Saindo de Visp. Isso é bom, olha, olha o tamanho desse janelão aqui. Janela bem grande mesmo. Então esses comboios assim de montanha é top por causa disso. Esses janelões e é só aproveitar a vista e a viagem. Uma horinha aí. Que vai. E eu vou tentar mostrar pra vocês aí se tiver alguma coisa maneira vendo. Com certeza vai ter, né? Coisa bonita. Muito bonita essa região aqui também. Sim, tem bondinhos pra lá também. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer, né? É. Mas é um passeio, ó, perdido. Perdido não, a gente tá passeando. Ah, naquele outro se vê pouca coisa mesmo. Esse aqui já é mais um passeio. Né? Tô vendo de onde a gente saiu, ó. Saiu de Visp. Na verdade, isso. Exatamente, mas olha só. Saiu de Visp. Vem caminhando de comboio até chegar a Zermatt. Chegando a Zermatt. Quanto? Zermatt é 1605 já metros. Aí depois você sobe isso aqui e está no monte. Santos Nicolaus. Santos Nicolaus. Isso aqui é cidade com nome de coisa de Natal, não é? São Nicolau. Olha lá ali na frente já, amor. Já tem a geleira lá. Tem a geleira aqui. Caraca, mas deve ter coisa de Natal aqui.
sente isso não. Falta. Olha a casinha. 1999. Que bonitinho. Olha aqui. É linda essa aqui. Ele brilha. Ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, São Nicolau Air Bridge. E aqui, né? Air Bridge. Caraca, que lindo esse lugar, velho. Eu queria ver onde ele era, olha lá as cascadas. Uma sacolinha.